fazendo aí? Não, nada, eu só tava andando, passei pela estrada aqui, resolvi parar pra dar uma olhada no rio. E você? Aquele carro ali é seu? Eu precisava de uma carona. Aquele prato ali é, eu tô indo aí, um rumo sem destino nenhum aí, mas se quiser eu te levo. Pode ser. Então vamos, vamos lá pra frente lá. Parei aqui, tá? Vou olhar aqui. Seu nome? Mariana. Não, Mariana, meu nome é Paulo. Você quer que eu te deixe na onde, Mariana? Ah, na primeira cidade aqui, em qualquer lugar. Tá bom. Você tinha falado que tá andando sem destino? Você não mora por aqui? É, na realidade eu tô passando por uns problemas aí. Tô andando reto. Enchi o tanque do carro e vou até onde a gasolina der. Inclusive tá na reserva já. Já tá pra acabar. Mas por quê? Aconteceu alguma coisa? É melhor eu não te aborrecer com a minha vida deprimente. Ah, pode falar. Eu sou uma ótima ouvinte. Resumindo, fui demitido, o apartamento que eu morava pegou fogo e eu não tinha seguro, não tenho esposa, não tenho filhos, nenhum familiar mais vivo. Tem esse carro que o banco está querendo me tomar. Enfim, minha vida é uma verdadeira droga. Mas você parece ser um cara tão bacana. Eu acho que se eu fosse tão legal assim, eu não estaria nessa situação que eu tô te contando. Ah, o que eu posso te dizer é que com certeza eu me apaixonaria por um cara sensível assim como você. Mariana? Mariana? Mariana?
Oi, eu tô procurando a Mariana. Ah, meu amigo, a Mariana não tá mais aqui não. Cara, eu preciso muito falar com ela, eu tava vindo e dei uma carona pra ela. Só que daí a gente parou pra conversar, eu cochilei e a hora que eu acordei ela não tava mais. Eu fiquei mó preocupado que ela sumiu, você não sabe onde que ela pode estar? Ah, a Mariana é minha irmã, mas não tem como ela estar com você. Não, cara, ela tava comigo agora, te juro pra você, eu acabei de dar carona. Acho que eu cochilei uma questão de meia hora, uma hora, e daí ela sumiu. Ah, ela tava comigo agora há pouco. Vamos entrar aqui pra gente conversar melhor. Senta aqui. Eu quero saber por que você tá fazendo esse tipo de brincadeira idiota. Cara, eu não tô brincando, eu tô falando sério. Eu tava parado na ponte, daí eu encontrei com ela, ela falou que tava vindo, morava na cidade mais próxima, pediu uma carona e eu trouxe ela. E de repente... Aqui, ó. Ela! Foi ela mesmo! Ela que tava comigo, pra ela que eu dei uma carona. Ela na foto aqui tá com o mesmo vestido até, ó, que ela tava, que eu dei carona pra ela. Cara, por favor, me fala onde que eu encontro. Se ela não tá aqui, fala onde que eu encontro sua irmã. Cara, você deve estar confundindo ela com outra pessoa. Ela morreu num acidente de carro há 2 anos atrás, na rodovia 465. E agora, pra encontrar ela, é só no cemitério da cidade. Eu quero ficar com você. Mas você não pode. Você deu outro sentido pra minha vida. Eu não posso dar um sentido pra sua vida, mas eu posso dar um sentido pra sua morte. Mariana! Mariana! Can't help falling.